uma maratona off-road mais rápida, 90% em estrada de terra, em um dos lugares mais bonitos do estado de São Paulo, 42 quilômetros entre florestas, rios e sobre o dique de uma grande represa. Tudo o que você queria, vencer a distância clássica da corrida em uma prova de montanha. Você em conexão total com a natureza, de um jeito que nenhuma outra prova poderá te proporcionar. Seja bem-vindo à aventura. Desafie-se. A sua próxima maratona é aqui. E salve, corredoras! Quinta-feira é dia de Correndo com a Cabeça, aqui com a minha mana Debs Aquino. E vamos falar dos próximos mandamentos? Estamos nesta saga bíblica, que é te prover, de maneira muito autoritária, os dez mandamentos do corredor. Você anota, coloca numa tábua... E, meu, só pensa. No seu armário de tênis. A hora que você for pegar o tênis, você abre e vai estar lá. E já deixa lá. Não fazer isso, não fazer isso. E se você não concordar também com os nossos mandamentos, você pode colocar aí os seus. É. Né? Quem sabe a gente não fala sobre eles também. Com certeza. Se tem algum que você acha que, meu, eu faço e eu acho que não é um mandamento, você pode contestar. A gente pode fazer mandamentos variação 1. Não é? Vamos fazer um... Quem sabe? Ou então criar uma nova igreja. Tem várias igrejas. Cada a, bola uma de tem... neve. A bola de neve é de surfista, não, cara. Cada um tem mandamento, né? Bom, vamos então ao mandamento número 4. Começamos 3 na semana passada, hoje começamos pelo 4. Número 4, honrar o seu treinador entre aspas, entre parênteses, ou a sua planilha. Porque nem todo mundo tem treinador, às vezes o cara só segue uma planilha. Qual que é a importância, Debs, de honrar? A gente, precisa você entender, mas a gente está tentando fazer um paralelo entre os verdadeiros mandamentos. É, então, gente, a gente esqueceu de falar isso no primeiro vídeo, a gente vídeo, não falou, né? Mas, cara, na verdade, a gente pegou os 10 mandamentos e está tentando fazer uma conexão com os mandamentos. A gente ia fazer aleatoriamente, mas aí o Gustavo falou, não, meu, vamos fazer uma conexão com os 10 mandamentos. Então, a gente está, se vocês não perceberam ainda, a gente está tentando fazer isso. Honrar pai e mãe virou, então, honrar seu treinador. Por quê, gente? Quando você corre, quem é a autoridade máxima? Eu? Não, não é você, é o seu treinador. Cara, o que eu conheço de gente, inclusive euzinha aqui, que já desobedeci treinador. Então, assim, sabe? O cara fala assim, ó, sai pra correr, faz o seu longo, 1h40 às 5h30. Aí você vai lá e fala assim, esse cara não sabe nada, meu. Vou fazer às 5. Aí vai lá, 1h30 às 5. Aí o treinador fala, meu, por que que você fez às 5? Ah, porque eu tava me sentindo bem. Meu, o cara, ele faz a sua planilha, ele faz a sua periodização, você escolheu ele para ser seu treinador e você não respeita. Então, assim, por que você faz isso? Não, e assim, é muito louco, porque quando você respeita a periodização que o seu treinador te dá, normalmente você é surpreendido positivamente. Com certeza. O que acontece? Eu tô treinando, vocês estão vendo aí o Projeto Boss toda segunda-feira. O Thiago, ele montou a minha planilha de acordo com o desgaste que eu tô tendo em relação aos treinos. Então, eu tava nas últimas 3 semanas super desgastado. Uhum. Né? Então, eu sentindo fadiga, sentindo, meu, fim do treino difícil. E eu não entendia muito bem aquilo, porque você não quer sentir mal depois do treino. E agora, ele falou assim, calma, cara, que agora a sua recuperação, o seu metabolismo, ele vai trabalhar e você vai começar a se sentir melhor. Então, a hora que o treinamento tem um período de treino, que o treinamento cai, a hora que o treinamento volta, e agora eu tô me sentindo melhor, sabe? Tô sentindo bem. Então, tudo isso é programado, cara. O cara, ele pega, ele faz uma periodização, ele pega um tempo específico que você tem até a sua prova-alvo, objetivo. Isso. E aí, ele periodiza tudo certinho, cara. Quando você vai e erra o pace ou faz distância a mais... Cara, você tá botando em xeque tudo. Exato. Você sabe que esse ano, vocês estão acompanhando, né? Eu tô no meu projeto Porto Alegre. Estamos? Estaremos juntos lá em Poá. Você sabe que eu tô no caminho pra Porto Alegre, né, gente? E aí, eu tava sem correr o ano passado, desde agosto, tava meio ali e tal, não sei o quê. Voltei a correr. Quando eu voltei a correr, meu treinador mandava uns treinos assim, sei lá, 1h03, pace de 6h10. Eu falei, mano. 6h10. Eu falei, 6h10, assim, 6h10, claro que tem gente que corre a 6h10, tem até gente que fala pra mim, nossa, você fala 6h10, se eu correr a 6h10 eu fico esbaforida, eu tô falando
o meu pace. Então, assim, pra mim, 6:10 é uma Lembre-se coisa... Lembre-se não cobiçar o pace alheio. Exatamente. Falamos na semana passada. 6:10 pra mim é um pace que é aquele treino que eu nem suo, né? Então, eu termino maravilhosa. Posso tirar foto, soltar o cabelo e tal. Um verdadeiro mulherão da porra. Quando eu termino o treino. Só que, o que eu comecei a fazer? Falei assim, 6:10, cara. Vou correr 6:10. 6:55. E me achando, né? Falei, não, porque agora eu tô melhorando meu cardio. Aí um dia ele falou, vem aqui tomar um café comigo. E aí eu fui tomar um café com ele. Ele falou assim pra mim, deixa eu falar uma coisa pra você. Quando eu coloco na sua planilha 6:10, tem um motivo. Tem um motivo. Ele falou, então faça o treino no pace que eu estou mandando você fazer. Gente, isso aconteceu agora. Ou seja, eu estava eu mesma descumprindo o mandamento do corredor. Por quê? Porque a gente fica, às vezes, pensando assim, ai, pô, mas o cara vai me mandar correr 6:10, será que eu vou chegar lá e fazer a maratona a, sei lá, 5:09, que é o que eu quero fazer? Eu vou dar um exemplo para vocês quando eu fui para Berlim. O meu treinador na época, o Sam, ele, todos os meus treinos eu nunca fiz no pace da prova. Nunca. Eu não fiz um longo no pace de prova. E eu lembro que eu falava assim, fazia menos. Não. Não, você fazia mais lento. Fazia mais lento. Tá. E aí eu lembro que eu fiz um de 32. Aí eu falei assim pra ele, cara, eu não tô acreditando nisso que você tá falando pra mim, que eu vou fazer Berlim a 3:30. Falei, eu não fiz nenhum treino pace de 5. Ele falou, você não vai fazer 3:30, você vai fazer menos. Eu falei, mas como que eu vou fazer menos? Eu não fiz nenhum treino. Ele falou, querida, confia, né? E aí eu fiz um treino de 32, ele falou, você não saia de 12 km por hora. 12 km por hora. Eu falei, ah, beleza, eu vou fazer 3:30. Beleza. Quando eu terminei o treino, mandei pra ele, ele falou assim, ó, você vai fazer sua prova 3:25. Eu teria feito a 3:25 se eu não tivesse parado embaixo do portão. Ah, tem esse porém, né? Eu porém. Vocês já assistiram, vocês sabem. Ela mas, parou assim, no portão de Brandenburg. Ele teria acertado, ele acertou na mosca. Então, assim, gente, confia e honra seu treinador. Se você não confia no treinador, muda de treinador. Isso é igual ao médico. Se você não confia no médico, muda no médico. Ou então, né? Não gaste com o treinador. Exatamente, porque, faz seu treino não, sozinho. É, faz sozinho, não faz sentido nenhum. Então, né? Respeite o seu treinador e faz o que ele tá mandando você fazer, porque ele sabe o que ele faz. Mandamento 5. Mandamento 5, este é muito importante, cara. Não levantarás falso testemunho. Exatamente igual ao que é o mandamento de verdade. E foi uma discussão aqui, viu, gente, para poder colocar isso aí, porque ele queria, eu falei, não, sim, não, sim, não, agora vai. Não, eu acho qual é a abordagem? Não, a abordagem é a seguinte, não levantarás falso testemunho significa não alardeará aos quatro cantos, a todas as pessoas que te ouvem, né, coisas que você realmente não fez, entendeu? É, não levantará falso testemunho. Isso acontece pra caramba, o cara vai lá... Ele vai correr uma maratona, quando o Garmin dele dá 42,195, ele para. Só que ainda falta 600 metros para acabar a prova. Quem mesmo nunca você corre 42,195? Uhum. Sempre dá um pouco a mais. E eu vejo isso muito, cara. Aí o cara ainda faz a blasfêmia de postar a foto do Garmin, que já é uma blasfêmia, que não se pode fazer, com 42,195, que isso não é muito raro uma prova ter, e com o tempo dele, que não é o tempo oficial de prova. O tempo oficial de prova é... Da partida, do start é o que até tá a chegada. No site. Então, é. Cara, isso é falso testemunho. Você sabe que uma vez, há muito tempo atrás, acho que isso foi em 2015 que aconteceu isso, tinha um menino, né, um corredor, que ele, coitado, gente, ele era muito bonzinho, e ele era do tipo, sabe, postava os tempos e tal, fazia aqueles posts motivacionais, não sei o quê, e aí ele foi correr uma maratona fora, e aí... Aconteceu exatamente isso, acho que ele teve algum problema durante a maratona, sei lá, se ele foi no banheiro, sei lá. E ele, quando ele parou pra fazer o que ele ia fazer, ele parou o relógio e quando ele voltou, ele voltou. E aí, o que ele fez o post quando terminou a maratona, né? O tempo oficial pra mim é o tempo do meu Garmin. E postou a foto do Garmin. Gente, vocês não têm... Olha, juro, eu não sei nem como ele não acabou com o Instagram dele naquela época, porque o povo entrou e escrachou com ele, falou, cara, como que você tem coragem, não sei o quê. E ele pegou e respondeu, ele respondia a todo mundo, ele falava assim, pra mim o tempo oficial é o tempo que eu estive em movimento. É o tempo que ele descansou, não entra no tempo. E aí, gente, faz como, entendeu? Então, assim... Não faz isso. Então, cara, se você acha que o seu tempo de maratona é o tempo que você está em movimento, pô, guarda isso para você. Agora, ficar postando esse tipo de coisa não rola. Isso é igual o que eu já vi acontecer, porque eu vi, não foi ninguém que me contou. A pessoa estava no Ibirapuera e tinha um treino de 18 quilômetros para fazer. Bateu 16 quilômetros, a pessoa estava correndo comigo, então eu estou dizendo que eu vi a pessoa fazer isso. E ela, inclusive, assiste esse programa, vai saber quem quer. 16, ela bateu, porque eu falei na cara dela, isso aí é fake, você vai fazer. 16, ela, ai, cansei, vou parar. Eu falei, meu, vamos terminar, faltam 2 quilômetros, tal. Não, não, parei. Vou terminar meu treino do carro. Eu falei, como assim vai terminar do carro? Não, pra completar, né, cara, porque senão sabe, né, o coach vai brigar. Eu falei, não, deixa de ser louca,
cara. Falei, você vai entrar no carro. Ela deu um rolê com o carro? Deu. Um rolê com o carro. Você tá zoando. O Garmin ligado. Nossa, essa eu nunca tinha ouvido, não, cara. Não tô zoando. Nossa, bicho. Sabe na época que o Garmin não tinha esse, o 8+, que pega isso, que pega o pé, não sei o quê? Meu, era ali. Era o Pace, ela entrou no carro. E ela ligou. E ela foi lá na velocidade, acabou o treino. Postou o treino nas redes sociais, porque já era época de Instagram. E eu falei pra ela, meu, você é uma tosca. Falei, eu sei que você fez isso. Tipo, cara, você pegou 2 quilômetros, você andou de carro pra postar. Gente, qual que é a história? Juro, eu vou só abrir um parêntese sobre isso, porque assim, ontem eu assisti uma entrevista de um cara, ele é formado em Harvard e tal, e ele fez um estudo sobre mídias sociais, né? E ele falou o seguinte, que o que os likes, os comentários, os seguidores provocam na gente é a mesma coisa que álcool, cocaína, libera dopamina. Então assim, quando você olha no seu Instagram, a entrevista dele é massa, eu vou mandar o link pro Gustavo colocar aqui. Ele fala assim, ó, o sentimento que você tem de prazer quando você vê 660 comentários numa foto sua, 10 mil likes numa foto, é o mesmo do que quando você, sei lá, cheira alguma coisa, quando você cheira um lança, quando você, sabe, cheira cocaína, sei lá. E ele falando justamente do efeito que isso tem nas pessoas, vicia, inclusive em criança, por exemplo. Então ele fala assim, ah, você fala pra criança, ó, você só pode beber com 18 anos, mas você pega e entrega uma rede social na mão dela com 10. E ela começa a se alimentar desse tipo de coisa. Então assim, esse negócio do falso testemunho traz inclusive isso, quer dizer, você burla o negócio, né? Então você vai lá, anda de carro pra poder marcar no seu Garmin, pra você poder postar na sua rede social, pra todo mundo poder colocar lá, ah, guerreiro, você é foda. Cara, eu não sei nem como comentar isso, porque eu nunca tinha ouvido isso. Eu vi, não foi ninguém que me contou. Nossa, que loucura isso, cara. Então, que doideira. Só pra terminar o nosso mandamento, cara, ainda tem o cara que levanta falso testemunho pra se colocar melhor na largada de prova. Isso é muito comum também. Uhum. Ah, qual que é seu tempo? Ah, meu tempo é 3:30. E, na verdade, o cara não tem 3:30 só para largar mais da frente, porque ele quer ter menos tráfego, né? Não precisa provar, não precisa, né, gente? Quando não precisa provar. A maioria não precisa provar, né? Você coloca lá e já era. É, isso é muito ruim, primeiro porque está levantando algo que é mentira, aquele tempo dele. Segundo, que ele vai estar com um ritmo que não é o ritmo dele. A gente já falou isso aqui, correndo risco, pode rolar um atropelamento. É frustrante, porque ele vai ser muito ultrapassado. E isso mexe com a cabeça dele, o psicológico dele vai para o vinagre também, então... Não. Não levante. Não levante falso testemunho. E, ó, eu sei que vai ter gente... Ah, eu lembrei que eu ia falar da abordagem, que eu falei, meu, mas não levante falso testemunho. As pessoas vão falar, ah, mas vocês estão fazendo a abordagem errada. O que você falou pra mim? Não levante falso testemunho, inclusive... De você mesmo? De você mesmo. Então, essa é a abordagem. Aqui não tem coisa óbvia, hein? Aqui, não, e também não vamos falar que você não pode falar, levantar falso testemunho de outrem. Nossa, eu já tô com vocabulário foda. Tá. Não vou falar isso, cara, porque, bicho... É, isso aí é o básico. É o básico. Você vai sair falando mal dos outros, ah, beleza. Não pode falar mal de você, mas dos outros pode? Não, não pode também. Não. Tá bom? Beleza. Próximo. Uhum. Sexto. Ela não enxerga nada mesmo, cara. Eu tenho um monitor desse tamanho aqui embaixo da câmera pra ela se ver e ela diz que só vê borrões. Só vejo borrões, gente. Que doideira. É, eu passo por antipática na rua, vocês acreditam? Você corre de lente? Não. Você corre cega? Ô, bicho, é perigoso pra caralho. Mas por quê? Ah, porque se é um buraco, você não vê. Não, gente, mas de perto eu enxergo. Perto. Você não tá chegando aqui, ó. O buraco é mais longe não, que o mas o buraco é mais embaixo. O buraco é mais embaixo. Não, mas eu... Ó, não vai... É que eu corri de óculos, né? Só que o problema... Óculos de grau. Mas só que o problema é quando chove, acontece o que aconteceu lá em Nova York. Várias pessoas me dando lencinho pra poder limpar os óculos, gente. Ai, daí é um saco, eu não né? lembro de você de óculos, correndo de óculos. Não. É, é um óculos preto, assim, ó. Mó style. Lembro. Aí você perdeu a chance de falar assim, porque eu tava lá na frente, tava lá atrás. Você perdeu a chance? Não, eu não gosto de ficar pisoteando nas pessoas. Não pisoteio no... Não pisotearás... O corredor. O corredor alheio, o outro. Alheio. Outrem. Outrem. Não, o próximo mandamento, número 6. Não cobiçarás as coisas alheias. Isso é um mandamento que, meu, eu recebo... Bicho, é assim, eu ando meio em conflito sobre isso. Porque, cara, vocês não têm noção, eu recebo muito e-mail, muito comentário sobre equipamento. Sobre tênis, sobre Garmin, sobre vestuário, sobre um monte de coisa. E eu recebo muita crítica. É, quando eu faço review de coisas mais caras, de coisas que são acessíveis para um público pequeno. Uhum. E essa relação com o bem material, ela não é clara para as pessoas, cara. E é muito importante que você entenda que, como tudo na vida, o mercado, né, o mercado de corrida, fala com todo mundo. Ele é igual aos outros, cara. Sim. Então, por exemplo, se você quer, eu falei isso no vídeo do Projeto Boston há 3 semanas, se você quer comprar uma bolsa, tem uma bolsa de R$15, tem uma bolsa de R$1.500.
você tem uma bolsa de 15 mil. É uma escolha sua qual que você vai comprar. Assim como tênis. Tem tênis de 130 reais, tem tênis de 500 reais, tem tênis de 1.500 reais. Uhum. Né? E a gente não tem que ficar, aquele cara tem um tênis melhor que o meu, eu quero aquele tênis. Ou então metendo pau no tênis do outro porque é caro pra caramba. Ah, é um absurdo você comprar um tênis de 1.500 reais. Cara, não cobiçar o equipamento e as coisas alheias. Isso é muito importante. Uhum. Você pode ser feliz com o tênis de 130, sem Garmin, ou correndo descalço de shorts, mais até feliz do que o cara que tem os equipamentos mais picas. Agora, você viver cobiçando o equipamento pica, né? Ou metendo o pau porque o cara tem o equipamento pica, é muito chato isso. É, você sabe que ontem eu estava falando isso com o Fábio Guerreiro, comprou outro Garmin, né? E aí, é, gente, o Garmin começou a dar pau todo o treino. Ah, eu comprei outro Garmin, comprou outro Garmin. Garmin não dá pau. É. Nesse canal não dá pau, Garmin. Ah, é verdade. Então tá bom. O Garmin, aconteceu alguma coisa aqui. Meu Deus, vou deixar isso. E aí, ok. Ele comprou outro Garmin e aí a Duda, minha filha, de 8 anos, falou assim, o que você vai fazer com o seu outro Garmin? Aí ele falou, não sei, vou deixar aqui de reserva, caso aconteça alguma coisa e tal. Me dá. Falei, me dá? Falei, garota, você sabe com quantos anos eu fui ter um Garmin? Falei, você quer que eu te conte como que... E eu vou contar pra vocês justamente porque entra nesse negócio do não cobiçarás, né? Quando eu comecei a correr, 2004, eu comecei a correr, gente, eu não sabia nem que era pace, não sabia nada disso. Corria lá com meu shortinho de algodão, aquele topinho de ginástica e tal. E aí eu conheci um cara na academia que eu fazia, era uma academia 24 horas e tal, eu comecei a correr lá na esteira e tal, ele falou assim, ah, como que você marca, né, o seu pace, não sei o que, eu, marca o quê? Pace? Não sei o que é isso. Aí ele começou a me explicar, ele falou, não, tem esse relógio aqui e tal, e meu, e era um Garmin, tipo... Televisão. Não, era aquele Garmin... Aquele quadradão? Nem era o 305, era tipo aquele bolinha, assim, mas assim, pensa um Garmin arcaico. Antigo. Arcaico. Era aquele. E aí ele falou assim pra mim, ele falou, ó, eu, quando eu comecei a correr, eu não tinha grana pra comprar relógio e tal, ele falou assim, aí um cara que eu conheci me deu esse Garmin. E ele falou pra mim, ele falou, cara, quando... Ele falou assim, eu faço isso desde lá de trás e tal. Quando eu compro outro, eu pego esse e eu dou pra uma pessoa que não tem grana, que precisa e tal. E a gente tinha ficado amigo e tal. Aí ele falou assim pra mim, ó, eu comprei outro Garmin. Ele falou, meu, e eu queria te dar, porque na época eu era uma quebrada, gente. Nossa senhora, eu trabalhava lá na Zona Leste, eu tinha que acordar 4 horas da manhã pra ir pra academia, porque eu trabalhava 12 horas como dentista. Era foda. Aí eu era muito quebrada, né? Porque eu morava em São Paulo, não tinha ninguém pagar minhas contas, não sei o quê. Então, assim, era tudo ali, o dinheiro contado. Aí um dia ele perguntou, ele falou, por que você não tem Garmin? Eu falei, gente, porque eu não tenho dinheiro pra comprar esse negócio. Eu falei, pra mim, eu tô correndo de boa, entendeu? Não, então eu vou te dar esse Garmin. Ele falou, só que você vai me prometer o seguinte, todo Garmin que você for trocando, ele falou, porque eu sei que um dia você vai ter dinheiro pra comprar um melhor, você tá, vai doar. Você vai doar. E assim eu fui fazendo ao longo da minha vida. Teve até o último que eu doei, foi pra uma menina que eu vi um post dela, que me marcaram, que sabiam que eu fazia isso, que a menina foi assaltada no ônibus e, meu, o cara roubou o Garmin dela. E ela, super chateada, que ela tinha uma prova, não sei o que, meu, coloquei meu Garmin dentro da caixa, nem avisei nada pra ela, só falei pra uma menina, pega aí o endereço dela. Aí peguei, mandei com uma cartinha e tal, e falei, ó, quando você tiver dinheiro pra comprar o seu outro Garmin, você dá esse pra outra pessoa. Então, é isso, gente, assim, talvez a gente trabalhar mais com isso, né? Pô, eu corri vários anos aí, sei lá, 1, 2 anos, sem nada. Yeah. Sem relógio, tinha ali um trem que media a frequência e olha lá, entendeu? Então você não precisa disso, né? Quantas pessoas a gente vê que correm descalço naquele programa lá, sim, que você fez? Cara, sim. Que, meu, o cara não tem nem tênis pra correr, entendeu? Então, vamos, né? É. E não cobiçar de uma maneira geral, né, cara? É assim, entender que às vezes é um momento da sua vida, como você estava no momento da sua, sim, vida, que não dava para ter e de repente daqui a pouco vai dar e beleza, né? E às vezes não é, cara, é assim, não vai rolar e, meu, encontrar algo que vai te fazer feliz, né? Ou a situação que vai te fazer feliz e, cara, você vai ser feliz independente do equipamento, cara. A corrida, exato, tem que te trazer esse bem. Você tem que estar feliz correndo. Entendeu? Eu sempre conto essa história, na palestra eu conto essa história do cara que correu lá os 100 km do frio descalço. É, meu, é muito, nossa, louco, cara. Até. Aliás, assista a palestra dele, gente. Nossa, que choradeira, meu Deus. Essa história é muito louca, né, cara? O cara correu 70 km descalço, ele era um morador de rua, e aí no quilômetro 70 alguém virou pra ele e falou assim, eu falei assim, mal, alguém arrumou um tênis pro cara, velho, que ele tava assim, largando pegadas de sangue mesmo na estrada, porque o pé já tava todo destruído. E aí deram um caiano pra ele, ele bota o caiano no pé, ele corre tipo 300 metros com o caiano, ele para, tira e fala, não, obrigado, eu tô mais feliz sem. Então, velho, depois dessa, você faz o quê?
sabe? É, tira o foco do equipamento, do tênis, do preço. É, aquilo que a gente sempre fala, disso, o que, que é a corrida para você? Então, a corrida para você é ter todos os milhares de equipamentos, é isso que te faz feliz? Ou é o que a corrida te proporciona, né? Então, assim, é o que você vai lá fazer, é o que ela te traz aqui por dentro de sentimento, de verdade, enfim. Só pensa nisso. Muito bem, meu companheiro, minha companheira. Terminamos mais um vídeo aí com mais 3 mandamentos do corredor. Cabe a você agora segui-los de maneira fiel e não duvidar jamais da nossa autoridade em relação a eles. Diga aí, o que, que você ainda considera como mandamento? Alguma coisa que a gente tenha falado ou alguma percepção sobre esses mandamentos que a gente falou? Conta aqui nos comentários. Lembre-se que faltam mais 4 mandamentos que vão rolar na semana que vem. A gente sempre deixa os melhores por último. Então não perca. Tchau.